você está com o seu amor. Será mais uma manifestação do amor de Deus para com o seu povo. E que, principalmente depois de casados, você deverá se dedicar ainda mais ao serviço de Deus, ao serviço da igreja e ao serviço dos irmãos na caridade. Sabemos que estamos de acordo. Meu Deus, é na fé em nosso Senhor Jesus Cristo e é na fé em sua igreja que esses dois jovens agora se viram em casamento por toda a sua existência. Pois, meus irmãos e minhas irmãs, para demonstrarmos então esses nossos sentimentos cristãos de devoção e respeito, mas também de fé no sacramento do matrimônio, eu, Claudinei, te recebo, Ana Paula, por minha esposa, e te prometo ser fiel, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te todos os dias da minha vida. Eu, Ana Paula, te recebo, por meu marido, te prometo ser fiel, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, amando-te e respeitando-te, por todos os dias da minha vida. Ti prego, aspettami, a te non è possibile.
la storia di noi due, la solitudine. Thank you.
of the roller.